Art Comfort, trazendo para você as novidades aqui do espaço. Aliás, Carlos, nós temos a partir de agora um feirão que vai acontecer por alguns dias. Aqueles que vão comprar o seu móvel exatamente para mudança ou até mesmo mudança da sua casa, a partir de agora tem aí uma grande chance. Essa semana a Art Comfort fez parceria com várias construtoras e estará aqui na Art Comfort um grande feirão de móveis e imóveis para vocês. Então venha conferir. E, aliás, nós temos aqui já o espaço, a casa para você diretamente fazer o seu negócio, onde nós temos rapidez, honestidade e, acima de tudo, transparência no que a gente faz. Passa para a gente o endereço e o horário que vai acontecer aí o feirão. Ortísio Borges, 373, o horário das 8 às 4 horas da tarde, às 16 horas. É importante você ser o nosso convidado, venha até o espaço e confira não só o que estamos passando para você, como outras oportunidades que você encontra aqui.